Salve, salve, ligados no Cruzeiro! Agora que você já é nosso inscrito, vamos de mais uma notícia da Raposa. Vejam agora: Medioli terá encontro com Ronaldo nos próximos dias, sobre a Arena do Cruzeiro. Prefeito de Betim, Vitório Medioli confirma que terá reunião com Ronaldo nos próximos dias para detalhar proposta de construção da Arena do Cruzeiro em coletiva realizada nesta quarta-feira, 15. Vitório Medioli, prefeito de Betim, confirmou que terá uma reunião com Ronaldo Fenômeno nos próximos dias para detalhar a respeito da proposta de construção da Arena do Cruzeiro em Betim, através de uma parceria público-privada, com capacidade para cerca de 46 mil torcedores. De acordo com a proposta apresentada por Medioli, o Cruzeiro poderá ter um ganho inicial de cerca de 150 milhões de reais já com a venda de direitos comerciais da arena, o que aliviaria o caixa do clube, comprometido por dívidas. O prefeito de Betim disse: "O Cruzeiro está avaliando. Haverá reuniões nos próximos dias para avaliação de todos os detalhes. Já fizemos contrato preliminares, existe interesse", ressaltou o prefeito de Betim. Recentemente, Ronaldo e Medioli se encontraram no Estádio Independência, antes da partida do Cruzeiro contra o Remo, pela Copa do Brasil. O prefeito de Betim explicou que naquela ocasião o tema da arena não chegou a ser debatido por eles. E disse: "Me coloquei à disposição dele, como empresário, dizendo que poderia dar uma ajuda. Sobre o estádio, naquele momento, não tive tempo. Não tínhamos certeza, ainda estávamos negociando a área, era prematuro. Agora teremos um encontro com Ronaldo nos próximos dias para dissecar o que fazer, dependendo da agenda dele e da minha", acrescentou Vitório Medioli. O gestor de Betim afirmou que naquele encontro, os dois conversaram mais sobre a equipe de vôlei masculino do Sada Cruzeiro e também sobre a implantação da SAF. E relembrou que essa era a alternativa já era pensada como a única estratégia possível para salvar o clube. Medioli também disse: "Naquele dia, com Ronaldo, foi mais para mostrar o time de vôlei, a torcida queria ver as taças que ganhamos: Mineiro, Brasileiro, Sul-Americano, Supercopa, Mundial. Parabenize a ele pela coragem de assumir um problema tão grande. Estive durante um certo tempo envolvido como CEO do Cruzeiro. Vimos que a SA seria a solução para o Cruzeiro há 2 anos atrás, mas não houve consenso no conselho. Só depois entenderam. Fizeram a SAF. Uma outra mentalidade, passa a ter um dono, um responsável, sujeito a maior fiscalização, coisa que um clube não tem", finalizou Medioli. E aí, o que vocês acharam dessa notícia? Deixem sua opinião aí nos comentários. Se não for inscrito, se inscreva no canal. E receba essa e outras notícias da Raposa. Deus abençoe a todos. Sejam felizes na vida.